Bom, gente, boa tarde. Eu quero agradecer o convite aqui do professor Inamoto, do pessoal da Quantum Bio, o Kenji, o Umes, a Kane, né? A gente está muito agradecido por estar participando com vocês. Tivemos o ano passado aqui e pudemos ver que realmente aumentou o interesse das pessoas. Isso é muito bom. Nós precisamos mudar os paradigmas da saúde, né? Por isso eu consigo contribuir um pouquinho com vocês. Não é muito comum eu falar exclusivamente de um equipamento, mas eu vou contar um pouquinho da história de como a gente chegou a ter que falar disso agora. Primeiro porque vocês estão vendo ali um fator importante, que é a metodologia científica. E há muitos profissionais, há muitos, e na ciência, obviamente, a gente precisa ter uma metodologia para provar algumas coisas. Nós vamos falar aqui a respeito desse caminho. De manhã, o professor James falou que a gente é energia condensada, né? Que a matéria em si é uma energia condensada. É que vocês têm o corpo físico como uma energia condensada. Que tipo de energia? Energia espiritual, mental, emocional e ambiental. Todas essas informações, essas bioinformações, cabem dentro desse vaso que a gente chama de corpo físico. O corpo físico em si, como matéria, tem muito pouca coisa. O que ele tem mesmo é informação. Informação organizada nesses níveis. O que a gente chama de bioinformação. Vocês viram alguns dados aí da física quântica, né? E até essa questão dos fótons emaranhados, mas você falou que agiu uma fantasmagórica ação à distância entre dois fótons gêmeos. E que, se você intervir em um desses fótons, o outro, de uma distância muito longe, vai reagir. Se a gente é feito de informações espirituais, mentais, emocionais, ambientais e físicas, e você tem uma interação entre fótons, será que a gente pode interagir, como o professor Inamoto estava falando, em grupo, de uma pessoa com outra pessoa? Será que o terapeuta tem a condição de mandar uma informação curadora de uma pessoa para outra pessoa à distância? Ou se só por meio químico? Vamos fazer um teste aqui comigo? Saber se isso funciona. Vou pedir ajuda de duas pessoas aqui da plateia. Você pode me ajudar? E vou pedir também. Você de azul clarinho, pode vir? Deixa você subir aqui um pouquinho. Para a gente mostrar como funciona isso no corpo. Tudo bem? Como você chama? Jéssica, é você? Júlio. Olha só, eu chamei a Jéssica e o Júlio. Vocês me conhecem? Não? Não. Nós combinamos alguma coisa antes da palestra? Não. Você não sabe o que vai acontecer? Você sabe? Não. Ninguém sabe nada. Acho que nem eu. Quero que você conte para o pessoal se dói esse ponto aqui para mim. Sentiu dor aqui? Uma pressão. Esse lado aqui dói mais ou dói menos? Esse aqui dói mais. Então você tem uma dor aqui? Tá. Tranquilo. Só queria saber se tinha dor. Não é intensidade, só a dor, tá? Vou perguntar para você, você tem dor aqui? Perto de outro ponto também não tem diferença, tem? Não. Ele não tem dor. Ela tem uma dor. Vamos lá. Eu vou ligar você com ele para um fio mental. Segura esse fio para mim aqui. Você segura esse fio. Segura aí. Vou dar a volta para não cortar o fio. Vou apertar esse pontinho aqui. Conta para o pessoal o que aconteceu. Doeu? Mas o que aconteceu? Doeu. Eu vou cortar o fio. Vocês estão vendo o fio ou não? Claro que estão vendo. É um fio mental. Ninguém está vendo o fio? Ah, sabia. Esse cara é bom. Visão além do alcance. Eu vou cortar o fio, gente.
Cortei o fio. Apertar de novo para ele. O que aconteceu? Conta para eles. Não tem dor. Obrigado, gente. Depois eu conto o que é isso para você, tá? Olha só. A primeira coisa que vocês vão ter que perguntar para mim é assim, como é que você sabia que ela sentada ali tinha dor aqui? Primeira pergunta, certo? Eu sabia, por isso que eu chamei ela. Mesmo nem ela sabia que tinha dor, porque aqui o problema dor deve ser comum, né? Agora você viu que a tua dor passou para o outro, que eu sabia que não tinha dor. Informação, ela independe do espaço, do tempo. As pessoas são feitas de informação. Tem uma informação ali que deu um desequilíbriozinho que gerou dor. Uma vez eu fiz um congresso médico, fazer esse teste, um congresso médico internacional, e ele, o diretor, eu tinha curiosamente pedido para uma pessoa que estava na plateia vir, era a mulher dele, eu não sabia, né? Então, mais chocante para ele. E ele falou uma coisa no final para mim, falou assim, Sérgio, é muito abstrato isso que você faz. Eu virei para ele e falei assim, a dor não é uma coisa abstrata. A dor é real. Não é uma coisa abstrata. Abstrato é o fio. Você não enxerga o fio. Eu falei, é isso, isso que é abstrato. Mas isso não quer dizer que você não conecte uma coisa à outra, sendo física, com uma coisa sutil. Então veja só, você vê o mundo como partículas ou ondas de possibilidade? Como é que você enxerga a sua vivência na Terra? Nós estamos falando de bioinformações. Toda informação que afeta a vida. Você quer mudar hormônio, sangue? Você quer mudar as células? Você precisa mudar com informação. Um pensamento, um sentimento muda tudo isso. Esse equipamento trabalha com informações. Ele tem 110 mil bioinformações gravadas e podendo aumentar. E trata à distância. Você põe uma foto aqui. Aqui está a minha foto. Essa foto é comparada com um banco de dados de 110 mil bioinformações. Separa em torno de 50 para o tratamento. Dinamiza ela homeopaticamente de acordo com a densidade que essa informação precisa chegar nesse corpo. Se ela for... Se a pessoa tiver um problema mais sutil, emocional, por exemplo, e precisar dessa informação naquele nível de consciência, ela vai dinamizar essa informação e vai mandar esse pacote de informações várias vezes ao dia, por vários meses, né? Até... Esse equipamento trata até 500 indivíduos ao mesmo tempo. A peça principal... Nesse clipe aqui embaixo, no meio desse triângulo de quartzo rosa, é um gerador, é um diodo de ruído branco. Ruído branco, se você tem esse nome, porque vocês vão lembrar bem, pessoal mais antigo, daquelas televisões antigas, que tinha aquele chiado com pontinhos brancos na tela, aquele é um gerador de ruído branco. Uma peça de eletrônica bem antiga. E esse é o principal ferramenta de interface entre o banco de dados do computador e o inconsciente de pessoas, animais, plantas. O que a gente faz com isso? Através da foto do paciente, a gente compara para essa base de dados que tem afirmações da PNL, subliminares, pontos de acupuntura, sistemas florais, homeopatia, fitoterapia, cores, músicas, substâncias químicas, bioinformações espirituais, nosódios de materiais tóxicos, fungo, vírus e bactérias, é um sistema aberto. Se você tiver qualquer medicamento, você pode incluir lá essa informação para enviar para o seu paciente. Tá? Tudo isso, pode colocar gráficos da radiestesia, enfim, o que você quiser. Já tem um banco de dados imenso. Em Princeton, Roger Nelson descobriu que esse ruído gerado pelo diodo, reage com consciências grupais. Em um teste, levou o diodo a uma casa de shows e notou grandes mudanças durante a apresentação. Ele organizou 75 diodos ao redor do mundo e provou que eventos que afetam as pessoas emocionalmente criam efeitos no ruído branco. Ou seja, aqueles campos morfogenéticos do Sheldrake,
estão interagindo, tudo que afeta o grupo interage com o Diogo. O primeiro evento que ele recebeu resultados de medidas simultâneas e sincronizadas na Europa e Estados Unidos foi o enterro da Lady Di. Desde então, já mediu diversos eventos, no qual 11 de setembro apresentou provavelmente os maiores valores já medidos. Um pesquisador francês chamado René Pioch queria descobrir se robôs controlados por esse ruído realmente podiam influenciar exclusivamente o inconsciente. Veja, se ele é uma interface do inconsciente, ele pegou, colocou essa pessoa no laboratório do sono, esperou ela entrar na fase mais profunda e ligou um robô que tem esse gerador, e é um gerador aleatório, porque ele fica andando para lá e para cá. Eles colocaram um lápis dentro do robô. Eu tenho esse vídeo depois lá no estande, quem quiser ver o vídeo do robô, dá para a gente assistir esse vídeo. E aí, esperou que elas entrassem nessa fase profunda e foi ligado esse robô para atrapalhar o sono. Ele faz um barulho irritante, a pessoa dormindo profundamente e um barulho irritante incomodando. O robô dentro do quarto vazio fazendo movimentos aleatórios gerados pelo ruído branco. Quando você liga e coloca uma pessoa dormindo aqui, ela afasta o robô para o canto. Ou seja, o inconsciente movimenta o robô. Isso diz, comprova, que há uma interface do robô com a pessoa, com esse inconsciente, através desse diodo. Então, o diodo é um mecanismo de conversa com o inconsciente. Bioinformação, o diodo como ferramenta de interface, isso vai para o inconsciente individual ou coletivo e afeta o corpo físico, porque ele é feito de informação. Isso é dinamizado, tem um software que dinamiza essa informação, tanto de homeopatia, ervas, tem muitas coisas lá, tá? E depois emite isso várias vezes ao dia para esse inconsciente mudando. Interessante, não? Esse é um caso clínico, que está no meu livro, de uma psoríase bem séria, tem até algumas lesões aqui. 2006, nós estamos em 2017, são então 11 anos, ela está completamente curada, em 3 meses de emissões. Para quem não sabe, essas doenças autoimunes para a medicina são um verdadeiro tabu, porque eles não encontram o fator físico que afeta o sistema imune. Então não é físico. Só que a medicina não tem como medir o não físico. Ela não acessa essa informação. Na agricultura também é usado. Então, na agricultura tinha uma plantação de batatas na África do Sul que sofreu consideráveis prejuízos com as geadas durante uma onda de frio extraordinária. Um usuário do equipamento Quantum fotografou as plantas danificadas e desenvolveu um trabalho com o programa para salvar a plantação. Também enviou mensagem para expressar seu amor e gratidão ao que representava a colheita em sua vida. 60% das plantas se recuperaram e os agricultores vizinhos só recuperaram 10% da colheita. Mas o mais interessante é isso aqui. Quando foram colher, só tinha batata em forma de coração. O equipamento transformou a matéria, tal qual a gente está falando que transforma no corpo físico. Eu vou falar um pouquinho de coerência cardíaca rapidamente, porque o trabalho de pesquisa foi feito em cima disso. Eu tive a oportunidade, o Dr. James falou do Holly McCatry, lá do Instituto HeartMath dos Estados Unidos, em Boulder Creek. Eu estive estudando com ele lá essa questão da coerência cardíaca. E fiquei muito impressionado, porque, logicamente, por ser profissional de medicina chinesa, os chineses falam que o coração é o palácio do Shen, palácio da mente, onde a tua consciência, teu espírito vive. Então, a consciência mora no coração. Ninguém faz assim, eu, né? Todo mundo fala eu. Ninguém aponta para a cabeça. Mas a gente aponta para o coração. O tum-tum do nosso coração tem as batidas que aceleram o nosso funcionamento e as batidas que procuram brecar o aceleramento. O equilíbrio dessas batidas chama-se coerência cardíaca.
assim, emoções de frustração deixa essa frequência caótica. Apreciação, felicidade, alegria, êxtase, deixa ela coerente. O que isso quer dizer? Situações de estresse, ansiedade, depressão ou cólera tornam o ritmo cardíaco caótico. Estados de bem-estar, tranquilidade e pensamentos positivos tornam o ritmo cardíaco coerente. O ritmo cardíaco, na HeartMath, eles trabalharam com pesquisa 20 anos dentro da universidade, pesquisa científica a respeito disso. Eles confirmaram o seguinte: o ritmo cardíaco influencia diretamente na pressão arterial, respiração, sistema imunológico, melhora a memória, a cognição, a intuição e principalmente a saúde como um todo. É utilizada a variabilidade, a análise de variabilidade da frequência cardíaca, é utilizada em clínica para doenças, indicador sensível antecipado de comprometimento da saúde e também no prognóstico quanto no monitoramento dos efeitos de tratamentos. Está aqui os pesquisadores, os trabalhos indexados aí na revista científica para ver. Modulação autonômica cardíaca. A influência do sistema nervoso autônomo sobre o coração é dependente de informações que partem, dentre outros, dos baroreceptores, quimiorreceptores, receptores atriais e ventriculares, sistema respiratório, sistema vasomotor, sistema renina, angiotensina, aldosterona e sistema termorregulador, que através de mecanismos centrais e periféricos desempenha um papel crítico ao mediar os ajustes do sistema cardiovascular para atender as demandas do corpo, ajustando de forma tônica e reflexa a pressão arterial, resistência vascular periférica e o volume de ejeção e frequência cardíaca. Pesquisas com Quantec na Unesp, Universidade de São Paulo. Veja só, esse trabalho, inclusive esse pesquisador esteve aqui o ano passado, no nosso stand, um chileno, e ele teve contato com a namorada, precisou de tratamento no Chile e se tratou com esse equipamento, melhorou. Ele veio para o Brasil e me procurou querendo saber mais sobre o equipamento. E aí me pediu também uma palestra que eu dei lá no Instituto de Cardiologia, lá na Paulista. Ele e o doutor, professor mestre dele, do trabalho de mestrado que ele estava fazendo. Aí o Nesp, ele começou a fazer esse trabalho de mestrado com a seguinte pesquisa. Efeito da terapia vibracional por biocomunicação instrumental através do Quantec sobre a pressão arterial sistêmica, glicemia, triglicerídeos, colesterol e modulação autonômica cardíaca. Agora há pouco, o Inamonte falou a quantidade de pessoas no Brasil que sofrem disso. É assustador. E a quantidade de dinheiro que se gasta com medicamento para tratar essas pessoas. José Alfredo Ordenes Mora, que é do Centro de Excelência, estudou lá no Chile, no Centro de Excelência de Biotecnologia e Reprodução, da Faculdade de Medicina da Fronteira, e pós-graduado em Desenvolvimento Humano e Tecnologias do Instituto de Biociência da Unesp, Rio Claro. A pesquisa baseada em evidência científica, revisões sistemáticas do assunto, metodologia validada, aprovação ética, imparcialidade dos avaliadores. O desafio dele era como entrar na medicina newtoniana, como conversar com o pessoal descrente desses conceitos que a gente tem aqui. Como confrontar as pesquisas de empresas farmacêuticas? Algumas forjadas, vocês sabem disso. Como introduzir o Quantec na Universidade Estadual? Aí ele começou a procurar pesquisas, uma delas é que a USP tinha comprovado o poder de cura pelas mãos. Aí outro, que matérias que ele andou vendo, ciência comprova ela entre saúde e espiritualidade. E eu tinha apresentado para ele um caso clínico. E esse caso clínico também fala de espiritualidade. Mariana, 27 anos, fadiga importante, vômito, diarreia, insônia, enxaqueca, flatulência, irritabilidade, 3 dias internada, 4 dias em casa com diarreia e vômito. Insônia, imagina uma pessoa, 7 dias, diarreia, vômito e insônia. Como é que ela fica? Alguns de nós já passou por isso, né? Quem já passou por isso? Todo mundo, né? Ele tomou um medicamento, não resolveu, mandou o paciente lá embora para casa achando que era psicossomático. Quando ele chegou no consultório, ela estava destruída.
Aí, a mãe, bióloga da USP, ela, filha, passando mal, chegou no consultório, eu com radiestesia, falei, isso é um problema da área espiritual. Aí a mãe falou assim para mim, não, a gente não acredita nisso. Nunca acreditei, sou ateia. Eu falei, isso não vai mudar o problema. Ela continua com o problema espiritual. E aí, como eu tinha lá na clínica um biólogo que trabalhava com microscopia de campo escuro, e a gente fazia testes, e essa, professora de biologia da USP, trabalhava também com microscopia, eu falei, eu vou usar uma linguagem que ela conhece, a linguagem do sangue. Microscópio antes do tratamento. O Bruno Zuberger, quem fez esse exame, alguns de vocês conhecem, biólogo, ele me deu o seguinte laudo, fígado congestionado, excesso de quilomicrons, agregação plaquetária evidente, excesso de açúcar não metabolizado, anisocitose, tem até um linkage aqui, ó. Anisocitose, tem muita agregação plaquetária. Vamos lá. Qual o tratamento para um problema espiritual, se não uma intervenção espiritual? Ah, mas eu não acredito em nada, sério. Mesmo assim. O que você fez com a paciente? Uma oração. Você faz isso no consultório, Sérgio? Se a pessoa precisa, claro. E o que aconteceu? 20 minutos depois, que é o protocolo da pesquisa, você colhe o sangue de novo. Não deixa o paciente nem beber água no caminho, para dizer que foi a água que melhorou, né? Porque você sabe que a água cura. Vocês viram, né? Não deixei nem beber água. O sangue ficou assim em 20 minutos. O Bruno ficou tão assustado que não queria nem assinar o laudo, pra você ter uma ideia. Perguntar para ele, ele vai lembrar. Você conhece ele, né, Braguinho? Pergunta para ele se ele assinou o laudo. Eu fiz ele assinar o laudo, senão ele não acreditava. Aí a bióloga vira para mim e diz assim, mas Sérgio, você não vai dar nada para o intestino dela, ela tem diarreia, 7 dias. Eu falei, já dei, você não viu. Mas eu já dei. E outra, ela falou mais ainda para mim, mas tem alguma coisa errada? Que eu nunca acreditei nisso e nunca sofri que nem ela. Eu falei, provavelmente você tinha uma mãe que rezava para você. Ela não tem. Ela falou, é verdade. Sintomas sumiram. Ela foi para casa à noite, no dia seguinte ligou para mim, não tinha mais nada, conseguiu comer, jantar, dormi a noite inteira que eu não dormia, não teve mais diarreia, enxaqueca sumiu, acordou de manhã para me agradecer depois do café. Não importa qual, importa com quanta intensidade de coração você faz ela funcionar. Radiestesia. Aí ele achou também uma pesquisa científica aqui, que o Quantic, sabe pesquisa científica, sabe aquele negócio que a gente faz na escola, de botar ervilha na água para germinar? Eles fizeram o seguinte, botaram um grupo controle e um o quanto ele protegendo, botaram as duas caixinhas de ervilha para cozinhar 20 minutos com 80 graus. Cozinhou. Uma protegida por essa informação estranha do quanto. Tira e põe para germinar. Aqui foi protegida com o quanto que germina. Tem vida. A outra, não. Protegeu de radiação física, calor, 80 graus, 20 minutos. Aí ele olhou isso e também descobriu que esse equipamento recebeu medalha de ouro por melhor inovação no setor da saúde. Pelos ensaios realizados em Moscou e Odessa, o quanto que convenceu tanto pelo diagnóstico preciso e causal, como pela avaliação psicossomática, expert-scan e os resultados da terapia. Aqui estão as academias de pesquisa. Aí ele pegou tudo isso e falou assim, vamos montar um trabalho. E a proposta era efeito agudo do Quantic na modulação autonômica em indivíduos com fatores de risco cardiovascular. O projeto piloto começou em 2014 com 10 pessoas, uma defesa de mestrado dele. A conclusão foi que funcionou com as 10 pessoas. Houveram algumas críticas da comissão de ética, porque os exames de glicemia eram feitos com um aparelhinho pequeno, porque ele não tinha grandes investimentos, mas agora saiu o resultado com uma pesquisa com 60 pacientes, exame laboratorial correto.
resultado fantasticamente para glicemia, colesterol, triglicerídeos e frequência cardíaca, coerência cardíaca, fantasticamente positivo. A metodologia que utilizou lá nos 10 indivíduos era pacientes de 50 a 70 anos, pelo menos um fator de risco cardiovascular, diabetes tipo 2, hipertensão e dislipidemia. Avaliação sempre no mesmo horário, temperatura ambiente controlada e umidade também. Veja só, o rigor científico é assim, se o paciente tossir no meio da medição, para tudo e começa de novo. Só para você saber como é chato isso e como dá trabalho. Foram 2 anos para fazer essa pesquisa com 60 pessoas. O Laboratório de Investigação em Biocomunicação, Exercício Físico e Modulação Autonômica Cardíaca, lá da Unesp, Libem. Esses são os pesquisadores, aqui está o Ordenes, tá? Esse aqui é o professor doutor, diretor desse laboratório, o Robson, né? E aí todos os pesquisadores trabalharam para fazer essa validação. Está aí o pessoal tomando medidas aí dos pacientes. E aí, dentro desse trabalho, tem essa coisa aí que ele colocou, o Ordenes colocou no trabalho dele. O aparelho de biocomunicação instrumental simula um sistema biológico capaz de receber e transmitir informações aos nossos corpos sutis, através da emissão de ondas por um diodo de ruído branco, que combina análise e equilíbrio, tanto no nível eletromagnético, como no nível informativo. Esse tipo de ruído possui a mesma densidade espectral de potência ao longo de toda a banda de frequência, e foi aproveitado com a finalidade de conseguir captar todas as frequências dos corpos sutis, independentemente das velocidades deles. A hipótese é a intervenção por biocomunicação instrumental através do quântico melhora os níveis de lipídios, glicemia, pressão arterial em indivíduos com disfunção nessas variáveis e sobre a modulação cardíaca simpática para parasimpática, coerência cardíaca. Na discussão, ele pegou aqui uma pesquisa do Abdullah que tratava de coerência cardíaca, tá? E também viu que tinha estudo com ratos em variabilidade e biofeedback, tá? As 60 pessoas tinham momento zero, onde coletava o sangue, medida de pressão arterial sistêmica. Depois, no décimo minuto aqui, 12 segundos de emissão com o Quantic. Depois, no 16º minuto, coleta de sangue e medida de pressão arterial sistêmica. E depois, com 30 minutos, a nova coleta. Aqui no equipamento de análise, isso é SQUID, né? Foi de análise de coerência cardíaca, ele dá para analisar high frequência, alta frequência, baixa frequência em parassimpáticos e atividade simpática, que é essa correlação da coerência, né? E analisando o delta variável que corresponde ao balanço simpático-vagal. Aqui são as medidas dessas variações, dos exames feitos. Isso aqui são da pressão arterial sistólica, diastólica também, tem os gráficos disso. Eu vou passar rápido os gráficos, porque não interessa ver. Isso aí depois vocês vão ter acesso na pesquisa direta, se alguém quiser ir atrás disso. Tá? Aqui as médias, no pré, no pós e na relação pós-pré. Aqui também do balanço simpático-vagal e a conclusão. Os resultados desse estudo sugerem que as técnicas de bioinformação através de quântico que incorporam geração em via intencional de campos eletromagnéticos seja uma abordagem eficaz para diminuir pressão arterial, glicemia, triglicérides e colesterol, cada uma numa modalidade diferente. A bioinformação instrumental oferece uma nova modalidade não farmacológica de tratamento. Quanto é que consegue corrigir a bioinformação cardíaca? Está aqui, ó, libemunesp.com.br, é lá do laboratório, quem quiser pegar. Ela foi submetida a um jornal de medicina complementar, está aqui também, aqui submetida a publicação, e agora está no repositório da Unesp, para quem quiser pegar a pesquisa inteira. Já tem protocolo em uma revista inglesa e alemã, tá? O protocolo científico correto e pronto para vocês analisarem. As pesquisas futuras já estão em andamento em gravidez, mudança na depressão, melhora na dor crônica e transplante de órgãos.
Sobre transplante de órgãos, especificamente, eu tenho um caso muito emblemático. Paciente transplantado de rim, 20 e poucos anos. O Fernando, ele me procurou no consultório porque ele estava passando muito mal dos medicamentos, dos imunossupressores, dos medicamentos que controlavam a pressão, era uma quantidade de medicamentos absurda. E eu lá no consultório faço isso com radiestesia, a gente seleciona e separa os medicamentos. E eu naquela ocasião tirei alguns medicamentos dele. E tinha um imunossupressor no meio dessa retirada, estava fazendo mal para ele. E os pais ficaram muito preocupados, um garoto novo, falou assim, você pode dar uma resistência, o sistema imune dele pode atacar o rim transplantado. Eu falei, não, eu tenho responsabilidade com isso, eu sei fazer isso. Vou ajudar e vou tirar o medicamento. Só que aconteceu uma coisa muito estranha. Depois de um mês, mais ou menos, que eu tinha tirado o medicamento, ele começou a passar mal em casa. Vomitava. Estava com um mal-estar terrível. E os pais pensaram, foi o medicamento que o Sérgio tirou. Deve ter dado efeito. Eu falei, vem para o consultório, vamos ver. Vamos ver se eu errei. Chegou lá no consultório, me disse, rapaz, por radiestesia. Vocês conhecem radiestesia, né? Todo mundo conhece radiestesia aqui? Quem não conhece, levanta a mão. Ah, então, radiestesia é a capacidade que a gente tem, a sensibilidade de medir radiações. Com instrumentos simples, como pêndulo, varetas, tá? A gente usa isso para medir. E lá com o pêndulo, com um dinamômetro como esse aqui que eu medi, ó. Por isso que eu medi a moça ali, cadê ela? Cadê? Foi com isso aqui, ó. Daqui de cima do palco, tá? E aí... É, é assim. Aí eu medi os medicamentos, tirei, ele passou mal um mês depois, aí o pessoal voltou lá no consultório. E eu fui medir ele de novo, falei, cara, não é um medicamento, é alguma coisa estranha aqui. Na dúvida, eu vou fazer um quanto aqui para ele, para mandar uma informação nova, para equilibrar esse desequilíbrio que está fazendo o garoto vomitar, de diarreia, passar mal, né? Aí eu coloquei lá, saiu um relatório, e eu, pelas informações que saíram, eu fui falando para ele, porque tinha informações esquisitas lá. Que informação esquisita, Sérgio? Do tipo, trauma por abuso sexual. Né? Aí eu perguntei, você sofreu abuso sexual? Ele falou, não, nunca. E aí falou, problemas de relacionamento com o pai. Você tem problema com seu pai? O pai dele estava junto, o pai e a mãe. Ele falou, não, de jeito nenhum, não tenho. Aí eu fui falando, chegou uma hora que a mãe do garoto falou para mim assim, você está descrevendo a minha irmã que doou o rim para ele. Aí o que, que eu fiz? Pô, liga para sua irmã e vê como é que ela está lá de saúde. Ela estava vomitando e passando mal. Coincidência, né? Uma coincidência. Estranha coincidência. O que, que nós fizemos? Tratei esse garoto pela foto dele e pasmem vocês, a tia melhorou. A tia melhorou. Se você quer entender como o corpo funciona por informação, este é um caso facinho de você ver. O pai dele queria estar aqui presente, não estava, porque está fazendo um trabalho, mas ele acompanha as palestras, os congressos que a gente faz, e quando em algumas ocasiões já pedi para ele dar esse testemunho, e ele fala tranquilamente, e o garoto também. Foi evidente que havia uma relação da tia que doou o rim com esse garoto. E a gente pôde compensar isso com bioinformação, com equipamento desse tipo aqui, que trata a distância através de uma foto. Gente, temos aí 10 minutos para pergunta. Eu vou deixar vocês fazerem pergunta. Se vocês quiserem, pergunte aí, meu amigo. Qual a distância que você consegue, por exemplo, uma pessoa viaja para a China, você consegue chegar lá? Não tem distância. Repete. Distância que põe é você. Repete a pergunta. Entre eu e você, a pergunta dele é, com qual distância você consegue agir daqui com uma pessoa na China? Veja, todos nós temos uma representação nesse campo morfogenético. Se você acessar o campo morfogenético, lá tem uma informação de 7 milhões e meio de pessoas, mais ou menos, e você é uma delas. Que se você tiver essa carinha que você tem, eu botar lá nos 7 milhões e meio,
eu separo uma, que só você tem essa carinha, e eu consigo te identificar no meio de 7 milhões e meio de pessoas. A distância é relativa. A distância é super relativa. Mais pergunta, gente? Oi? Aqui primeiro, pode perguntar. Sobre a pesquisa lá do Papaz da Unesp, você foi feita a medida 30, até 16 e 30 minutos, né, depois, o efeito. Tem alguma medida feita a um prazo mais longo? Não. Não, não. O efeito, a pesquisa é só para ter efeito agudo. Mas, curiosamente, o resultado do pesquisador conversando comigo, das outras pessoas usando outras técnicas de controle desse tipo de coisa, a terapia que mais durou foi quanto? Tá? Isso informalmente da pesquisa, tá? Não é uma coisa que está dentro do dado. Porque veja, se você tem efeito agudo, com 12 segundos de emissão, o equipamento manda várias vezes ao dia, por vários meses, essa informação para o paciente, obviamente que você pode estender o benefício. Tá? E você, na verdade, o próprio equipamento diz para você quanto de emissão, quantas vezes essa pessoa precisa dessa bioinformação ao corpo. Ele é muito completo nesse sentido. Está respondido para você? Posso? Sérgio. Oi. Como é a formação que falou? Ao colocar a foto, ao tirar a foto, né? A foto funcionaria como localizador quântico. É, um testemunho que a gente diz em radiestesia, é. O localizador quântico. Individualização do ser. É. E o princípio da não localidade quântica também me explicaria claramente. Claro. A pergunta é, diante da foto e a quantidade N de informação, o aparelho faz uma parte e escolhe a informação? É, ele faz assim, você põe um objetivo, por exemplo, tratar a coerência cardíaca, a pressão arterial do paciente. Põe a foto dele lá. Ele vai lá com o diodo, vasculhar no campo morfogenético de todas as. O banco de dados com 110 mil bioinformações, que lá você vai ter florais, fitoterapias, ervas, fórmulas, homotoxicologia, o que você quiser lá tem lá, homeopatia. Lá tem um banco de dados lá com 4 livros, 450 páginas de homeopatia, quer dizer, tem várias maneiras de ver homeopatia, quente, tem tudo. Aí pega. Este indivíduo que está separado pela foto compara com esse banco de dados, seleciona tudo que o trata e fica emitindo várias vezes ao dia. No trabalho de pesquisa, foram 12 segundos de emissão só. 12, veja, o resultado, vou falar para vocês de novo, só com 12 segundos de emissão. O equipamento manda várias vezes ao dia, vários dias, vários meses. Tá?